Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Triste notícia para fãs do rock. Assistente de palco de Silvio Santos. O assistente de Silvio Santos foi internado neste sábado, após se sentir mal. Ele está na unidade de terapia intensiva, UTI, do Hospital São Camilo Unidade Santana, em São Paulo. Seu quadro clínico é estável, mas sem previsão de alta. Segundo Lea Tomasi, representante de Rock, ele está bem. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.